duas. Você que é famoso, né? Não. Sim. Qual que é o nome dele? Você é aquele jogador de Free Fire lá que é famoso, mas viu um negócio de você lá. Não, não, cara. Já vi. Claro que é. Claro que não. Joga Free Fire, então eu sei que você é famoso. Oxe, na onde? Quem me viu mentiu. Ei, você tem quantos anos aí? Só pra ter uma dúvida aqui mesmo. Caralho, a menina me passou, cuzão. Eu subi! Meu mano! Olha aqui! Caralho, mano! Né, Namus? Fala aí, cuzão! E yeah, aí, mano, eu falei que era Boca de 09! Que Boca de 09, caralho! Deixa eu jogar o Free Fire! Bora jogar o Free, Bajala! Bora jogar Free Fire, doido! Valeu, cuzão! Valeu, cuzão! Não vai, não vai! Eita! Meu obstáculo, eu tiro do caminho usando o soco inglês! Ele botou no grupo. Eita no grupo. Porra! Colei, Boca! Eu sou seu fã, Boca! Ô, Boca, eu sou seu fã, viado! Eu sou seu fã, Boquinha! Chora, cara! Chora, cara! Ô, Boquinha! Eu vou seguir todo mundo aí se os três chorar, cuzão! Se os três chorar, eu sigo todo mundo no Instagram! Ô, viado! Ô, viado! Mostra a cara chorando, cuzão! Fala, cuzão! Canta, Boquinha, canta, Boquinha! Chora aí, cuzão! Chora aí, cuzão! Ô, Boquinha! Ô, Boquinha! Hein? Você tem que fazer o Nobru conhecer minha história, viado! Então chora aí que eu vou ligar pra ele agora! Chora! Ô, viado! Eu não vou conseguir chorar, não, viado! Chora, cuzão! Chora, cuzão! Caralho, velho! Eu vou ligar pra Nobru, cuzão! Chora, chora, cuzão! Ô, Boquinha, por favor, viado! Liga pro Nobru, viado! Liga, Boquinha! Então chora, cuzão! Ô, Boquinha, olha o seu telefone, filho de peste. Eu vou ligar, chora, chora, cara. Que Nobru já tá doido aqui. Não vai dar, né? Chora, cara! Ô, Boquinha, por favor, velho, por favor, velho, liga, liga. Vixe, tá, vixe, eu vou ligar, já tá no gatilho. Só basta cair uma lágrima dos seus olhos. Porra, Boca, viado. Não dá, viado, não dá, viado. Ah, então eu não vou ligar, não, cara. Se eu der um murro na boca dele. Ô, viado, se os caras me baterem aqui, vale, viado? Não, cara, tem que chorar assim por... Boca! Esprotando... Eu tô feliz, Boca, não dá pra chorar. Mas tem que chorar de felicidade, o povo não chora de felicidade, cuzão. Ô, viado, Boca! Ô, Boca! Na moral, já liga pro cara, Boquinha. Chora aí, cara. Chora aí que eu vou ligar pra ele agora, MC Polo. Tá, viado. Eu tô muito feliz. Então, chora de felicidade, cuzão. Ô, Boquinha. Liga pro Serolzinho, Boquinha. Ah, meu Deus do céu. Eu ia ligar pro Serol, mas você não quer chorar, cuzão. Como eu vou fazer? Ô, Boca. Eu tô feliz, Boca. Como é que eu vou chorar, velho? Oxe, todo mundo chora de felicidade, MC Pose. Porra, Boquinha. Porra, Boca. Caralho, viado. Ô, Boca, na moral, velho, me segue no Instagram aí, velho. Eu vou te seguir no Instagram se você chorar, cuzão. Chora aí, cuzão. Ô, viado, entra no Instagram aí, Tchavão. Chora aí, cuzão, pelo amor de Deus, cara. Ô, Boca, na moral, Boca, não dá não, velho. Eu não consigo chorar assim do nada, velho. Oxe, todo mundo consegue chorar do nada, cuzão. Oxe, hein, eu acompanho, Boca, o Nobruzeira desde o começo, Boca. Eu ia ligar pra ele agora só se você derramasse uma lágrima. Caralho, Boca, não dá não, Boca. Hein? Tipo, muito obrigado aí, tá ligado? Mas eu não vou conseguir, velho. Eu sou fã de você. Manda seu Instagram aí, cuzão. Pode seguir lá, cuzão. Ô, Boquinha, eu tô chorando, Boca. Eita, bicho mentiroso da porra. Os cara tá com água na minha cara, Boca, pra ver se você me ajuda. Eita. Manda seu Instagram aí, cuzão. Abre o Instagram aí, velho. Calma aí, Boquinha. Mano, o moleque. Você tem quantos anos, Boca? Você tem quantos anos? 14, cuzão. Vou botar as novinhas pro Boca. Ô, Boca, olha as novinhas aqui. Eita, cuzão, é sua namorada aí, é, cuzão? Olha lá, Boca, as novinhas. Tem umas novinhas aqui, Boca, brota. Oxe, brota pra onde, rapaz? Enguiçar as novas. Oxe, enguiçar. Boca de 09. Eu te amasso, Boca. Tu mora onde aí, cuzão?
Eu te amasso. Amassa não, Boca, você é o melhor. Tu mora onde é, cuzão? No Espírito Santo, praia de Carapebus. Oxi. Aqui, ó, novinha te conhece aqui, ó. Boca de zero. Manda seu estragão aí, cuzão. Bora, MC Porra. É o Boca Vida. Ô, Boca, me segue no Instagram aí, Boca. Underline Gbala. Vou te mostrar aqui, ó, meu perfil aqui, Boca. Ah, underline Gbala, né, cuzão? É, Boca, me segue aí, Boca. Vou te seguir lá, cuzão. Ô, Boca, ajuda a minha história, velho. Já vou te ajudar. Morando aí em Sampa. Eita, porra. Eita, cuzão. Que game house, cuzão. Oxe, eu sou brabo, Boca. Eita. Cara, tudo aqui no X1, parceiro. Eu tô mestrizada nas duas. Eita, desgraça. Ô, Boca, eu tô suando, Boca. Eu não tô nem acreditando, meu velho. Ajuda a minha história aí. Eu vou te seguir lá, Gbala. Vou, cara. Valeu aí, Gbala. Na moral, viado. Na moral. Vou falar lá com os caras sobre sua história aí, Gbala. Ô, Boca, deixa eu tirar um printzão aqui. Tira aí, cuzão. Tira aí, MC Bozo. Calma aí, calma aí. MC Bozo. É aqui, sabe? Não, primeiro. Tira um print aí, viado. Tu parece que o MC Bozo é aí, cuzão. Cadê o chute com gravata nossa, velho? Então, tira o print, cara. Ih, o Boquinha tá... Qual é, Boca? Hein? Vai me seguir no Insta mesmo, Boca? Vou, cuzão. É, mano, deu mole. Caralho, Boca, eu não acreditei que era você não, meu velho. Achei que era zoação. Tira o print aí, cuzão. Tirei, cuzão. Você me seguiu no Insta? Te segui lá, viu? Valeu aí, viu, esse povo? Valeu, Boca. Sou seu fã mesmo. Satisfação, moleque. Se sai das drogas, cara. Fala, cuzão. Fala, psico! Ela me falou que quer rave, bebida, quer bala... Fala aí, cara! Nem fudendo! Opa, nem fudendo! Nem fudendo! Não! Fala aí, meu fiote. Boquinha! Oi? Nossa, cara, você é muito lindo, velho. Ah, cara, isso aí eu sei, não. Todo mundo diz isso. Todo mundo diz, mano? Exato. Ah, eu não acredito que eu caí com você, não. Tu mora... Oxi! Caraca, eu não acredito e me pulou, é foda. Pô, todo mundo já me conhece aqui, cuzão. Não dá nem pra me trollar mais ninguém, cuzão. Fala aí! Ó! Oh. Todo dia é daquele jeitão. Au, au! Eita, Deus é mais! Eita! Fala aí! Mentira! Oxi! Fala aí, cara! Boca de 09 é você. Oxi, ele mesmo. Bah, meu filho, vai até tirar um print. Oxe, é exato. Completa o coração, então, faz coração aí. Tu mora onde aí, cara? Faz coração, pra tirar print. Oi? Eu? É, pra tirar print. Eu sou bandido, cara, bandido não faz essas coisas. É, isso aí, cara, bandido faz pose de bandido. Valeu? Valeu. Aê, é nóis, filho, esquece. Valeu aí, viu, cara? Valeu, cara. Tu mora onde é? Rio Grande do Sul, pai. Rio Grande do Sul, é? Você não tem que fazer live. Tem live. Tô nada. Certeza, boy? Claro. Tu tem quantos anos aí? 13. Entendeu aí, viu? Valeu aí, meu gatinho. Eita porra! Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Oxi, que isso? Eita, fala aí, gatinha. Na paz de Deus aí, cara. Ah, se apaixonou, né? Apaixonou à primeira vista, né? Você nem me viu direto, já se apaixonou aí, cara. Ah, cara, é ruim ser bonita assim, gostoso como eu, né? Nossa, eu queria. Queria o quê? Sei que nem tu. Ah, cara, aí é difícil porque eu sou o único. Exatamente gostoso, cara. Ei, gatinha, você não quer namorar comigo não, cara? Oxi! Oxi!
É mentira que ela me pulou, cuzão. Eu acho que eu tô vendo alucinações. Aquela minha tava doida. Opa! Fala, gordão! Fala, meu mano caloteiro! Chega, tomei aquele velho surto! Cadê o dinheiro do Uber, gordão? Quem vai pagar esse encontro pro Uber é outro, cuzão! Fala, cuzão! Aí, boca, caloteiro! Até ele sabe, meu mano! Ei, cuzão, tu pagou quanto pro Uber? 100! E você? 75, ele nem olhou, cuzão! 100, uma porra, eu duvido pagar 100! E aí, boca de chupa-pica! Ô, boca! Tu jogou água em mim ainda, né, cuzão? Hã? Tu jogou água em mim ainda, né? Joguei porque você é pilantra, você é caloteiro, eu ia trazer seu boné. Eu chutei logo o carro dele, você viu, cuzão? Lá ele, banho é bom, banho que é bom nada, né? Oxe, até agora, cuzão. Tá fedendo, não? Oxa, aqui nunca fica. Eita, é o perfume da Lacoste. Ei, agora deixa eu te falar uma coisa. Oi? Domingo não vai estar lá, cuzão? Pode falar? Pode. João Gomes. A gente vai estar lá, cuzão? Vamos fazer assim? Eu canto e você dança. Bora? Aham. Uhum. Olha aqui, morena. Oxe, como eu tô. Se lascar, gordão. Tchau, filho de rapariga. Bora, beijo. Tchau. Valeu, seu barriga. Falou. Caralho, pô, voltou pro meta, minha tropa. Toma, fala, pousada. Caralho, pulei a menina ali. Fala aí, putífero. Fala aí, putífero. Na paz de Deus aí. Tudo na paz, você não pode. Ah, na paz de Deus também, né, cria? Aí sim, moleque. Sempre avançando em busca do malote. Ah, lógico, de ler. Caralho, aí sim, mano. Prazer encontrar você aqui, mano. Sempre lidando com flash.